Enquanto uns trabalham, né? Lixa, faz esse processo aí de lixamento, tá vendo? Aí você vê aquela pinturinha. Coisa grossa. Vamos lá. Vamos estar aqui assim, ó. Aproveitando essa água que você tá lixando. Curtindo o lazer. Tem vida melhor? Vou trabalhar, né? Que massa, hein? Vai cair essa água fresca. Ver se tá boa. Tá boa. Boa demais. Obrigado. Vou continuar trabalhando aqui. Um pouquinho aqui. Valeu.